Sims, tudo bem com vocês? Estamos aqui com mais um episódio de Big Brother Sims. Hoje é dia de festa aqui na casa do BBB Sims, Luvi. E eu tranquei eles dentro de casa porque o cenário da festa já está montado. Eu quero cuidar deles agora, eu quero que eles, né, durmam, façam tudo bonitinho. A Cecília tá indo lá dormir. Agora são 1h58 pra gente poder fazer essa festa no dia seguinte aí do jogo, que vai ser uma sexta-feira. O Zayu, que já tá aqui dormindo também, tá aqui nessa cama. Vamos ver, o Igor tá aqui. O Igor é o líder, mas eu não vou deixar ele sair agora pra ele não ver o cenário, pra vocês também não verem. Eu vou fazer surpresa. Então o Igor vai dormir aqui essa noite. Tem cama pra todo mundo, não tem problema nenhum. Ele pode até dormir aqui, ó. Ele pode dormir aqui nessa cama. Não tem problema nenhum. Vamos pedir pro Gustavo dormir também. Eu vou pedir pra todo mundo dormir. Opa, opa, opa. Aqui já é o cenário da festa, gente. Já é o cenário da festa. Vamos ver. As meninas estão aqui conversando. Ok, eles são sobre não paqueradores. Aconteceu alguma coisa aí? Alguma paquera, será? Não sei. Mas elas estão conversando. Eu vou deixar elas conversarem. Meu Deus, a Gabriela tentou ser paqueradora. Esse não é o estilo dela. Será que ela tá afim da Letícia? Tô chocada. Enquanto a Gabriela tá aqui de boinhas, eu vou pedir pra ela cozinhar algumas comidas aqui pra casa, porque a nossa geladeira não tem muita coisa. Não tem muita coisa. Então eu vou pedir pra ela fazer, tipo assim, salada de frutas pra galera. Deixar umas comidas estocadas aqui. Não sei se a salada verde também a gente pode fazer. Ai, elas estão super conversando, né? Gente, uma coisa que eu tô bem em dúvida, eu vi no episódio passado que a galera tava muito tensa, eles estavam muito nervosos e a cada 5 segundos eles iam na quadra de basquete, jogavam basquete e voltavam pra casa. E ficava esse vem e volta o episódio inteiro. O que que vocês acham se a gente colocar a televisão de volta aqui nessa parede? Quero saber a opinião de vocês pra saber se a gente coloca a TV ou não, porque na casa do Big Brother não é pra ter televisão. Mas assim, a gente tá aqui num jogo, né, galera? Num jogo do The Sims. Então, às vezes, a gente pode ter uma TV só pra eles não ficarem tão nervosos. E a TV também é legal, porque às vezes eles conversam, né? Eles sentam na sala em conjunto e ficam conversando. Então, a gente tem que ver. E elas estão muito conversadeiras hoje. Estão super conversadeiras. Por mim, tá ótimo. Gente, olha. Ó. Ela enfiou o dedo no ouvido e jogou a mão dentro da salada. É cheiro agora. Cheiro ainda tá delicioso. Ok, a Letícia tá indo dormir aqui no sofá, minha gente. Ela tá indo dormir no sofá mesmo, 6 horas da manhã, tá bom. Eu quero ver como é que a gente vai ficar o dia inteiro trancado dentro dessa casa, mas tudo bem. A Gabi tá subindo... Carisma, volume 1. Ela está lendo, se divertiu. Ok, a Gabi também veio aqui dormir, tá? Ela e a Letícia dormindo aqui nessa sala. São 7h30 da manhã. E cadê os outros brothers? Todos dormindo. Cecília, Gustavo e Zayuki. Zayuki tá, tipo, sonhando, gente. Zayuki tava sonhando. Gente, fala sério. Olha essa lhama. Não dá vontade de apertar? Dá vontade de apertar, né? Igor acordou, minha gente. O líder acordou. Ok. Está aqui comendo. Lá vem o Zayuki. Lá vem o Zayuki com a cuequinha dele. Cuequinha de coração. Lá vem o Gustavo também. Gustavo tá apertadíssimo, mas ele vai pegar um prato de comida. E eles, às 8h30 da manhã, estão comendo macarronada. Tudo bem. Gustavo, por que você não foi no banheiro primeiro? Eu não entendo essas coisas. Eu não entendo. A Letícia acordou e ela tá indo no banheiro. A Cecília também provavelmente está vindo no banheiro. Está vindo ao banheiro. Ok. E esses meninos, eles não conversam, minha gente. Eles não conversam. Gustavo fica viajando, Zayuki fica na dele. Ninguém conversa. Lá foi a Cecília de lingerie, pra variar também, né? Pegar uma comidinha. Vamos ver se ela senta aqui nessa mesa e conversa com as pessoas. Será que alguém vai conversar? Gabriela tá vindo também.
Gabriela vai comer alguma coisa. Vamos tirar esse livro daqui. Limpar esses pratos, porque ninguém limpa os pratos. Os meninos estão aqui conversando, ó. O Igor tá conversando com o Zayuki, hein? O Zayuki tá sendo esperto. Ele tá sendo esperto, tá falando com o líder. Olha que maravilha. Muito bem. Continue conversando. Ó, a Letícia e a Gabi estão aqui conversando também. Novas amizades se formando aqui nessa casa. Novas amizades. Cecília. Ó, Cecília abraçou o Zayuki, gente. Parem de ser fofos. Agora o Zayuki pode contar uma piada para outros Sims. Ele aprendeu. Ok, ele tá limpando o banheiro. Muito bem, limpa o banheiro. Limpa. Ó, e tá todo mundo sentadinho aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis brothers é o que temos na casa. Estão todos juntos conversando. Isso é legal, né? Pra eles fazerem amizade. E o Zayuki limpando o banheiro, gente. Por quê, Zayuki? Por quê? Ele quer fazer o quê? Tarefas demais. Ok, senta aqui então. Senta aqui. Senta aí junto. Ai, olha só. Cecília e Gustavo, será que vão conversar? O que o Gustavo tá fazendo? O Gustavo tá falando com o Igor. Zayuki tá tenso, tenso. Meu Deus, o Igor fez uma torre Eiffel. Tô chocada. O que a Gabi tá fazendo? A Gabi não, a Letícia. Acho que a Letícia vai limpar, hein? É, ela vai limpar com vigor, porque ela viu que tá podre aqui o negócio. Ela viu que tá difícil. Ok, dá uma limpadinha aí, Letícia. Ok, gente, eu vou dar uma aceleradinha aqui, ó. A Cecília continua de lingerie. Ela gosta de andar de lingerie, minha gente. Vamos colocar uma outra roupa nela, né? E vamos dar uma aceleradinha, porque a festa começa às 19 horas. Então, vamos lá. Vamos esperar aqui da hora. Tá todo mundo louco pra sair de casa. Tá todo mundo aqui na porta da casa e não pode sair de casa. Eu vou cuidar deles aqui um pouquinho e a gente já volta pra começar a festa. Ok, galera, é hora da festa agora, tá? Vamos lá. Igor, tá todo mundo dormindo, mas eu vou acordar todo mundo. Igor, peraí, dá uma pausa. Você é o nosso anfitrião, então a gente vai planejar um evento social com você. Vamos lá, Igor. Já são 8 horas, tá? Deu um leve atraso aí no nosso calendário. Vamos fazer uma festa. Festa fantasia não dá, cachorro quentada não. Vai ser uma festa em casa mesmo, eu acho. Ah, baile a gente tem que ir pra cidade. Vai ser uma festa em casa. Vai ser uma festa em casa. Anfitrião, é você mesmo, Igor. Convidado. É todo mundo que está na casa. Entretenedor não precisa. Mixólogo a gente precisa de um. Provedor a gente não precisa de tentar pedir pizza. Vamos ver se vai dar certo. Beleza. O Igor está com a sua roupa de festa. Vamos acordar essa gente aqui. Vamos acordar. Acordem todos vocês. Acordem. Acordem vocês. Vamos destrancar a porta. Igor, vamos mudar o seu traje. Vamos mudar o seu traje para o traje de festa, que é piloto aqui do Star Wars, da máquina poderosíssima. Ok. Tá todo mundo indo lá para fora, eu não tô gostando disso. Vamos trocar de todo mundo aqui, ó. Trocar de roupa. Festa. Zayuki. Gustavo tá aqui. Vamos trocar a roupa do Gustavo também. Trocar de roupa. Festa. Gustavo. A Gabi também está aqui. Tá todo mundo indo lá para fora, mas eu já vou trocar a roupa deles. Letícia, você já foi com a roupa errada. Calma aí, Letícia. Roupa de festa aqui. Ó, é a única que tá com a roupa certa, tá? A única que já levantou arrumada aqui, Cecília. Cecília tá corretíssima. Bom, nosso cenário da festa de hoje está aqui. E a gente vai ligar o som, ligar em pop. Cadê? Cadê o pop? Vai ser o pop. Vamos dançar aqui na pista. Vamos pedir
pra Letícia dançar. Você tem que ver a fantasia, gente. A Gabi tá de Princesa Leia. O Gustavo tá de uma coisa assim, meio Rambo. Gente, o Zayuki está de Darth Vader. E o Igor de piloto. Eu esqueci dos rebeldes. Acho que é dos rebeldes, né? Não me lembro direito. Olha só, todo mundo chegando aqui na festa para dançar. Letícia, por favor, coloque a sua roupa. Você estava tão linda. Você estava tão linda. Coloque a sua roupa. Darth Vader mandando os passinhos aqui, ó. Ó. Gente do céu. Gustavo também tá lá. E o Igor tá só batendo umas palmas assim, ó. Bem de boas. Ok, o anfitrião tem que socializar. Então eu vou fazer pra gente aqui, ó. Só agradecer por vir. Vamos agradecer. Vamos falar com as pessoas. Tá todo mundo super dançando. Ok, ele tá se socializando. Beleza, temos que contar piadas. Gustavo, ele não se mistura muito. Gente, eu não consigo contar uma piada pro Gustavo. Ah, eu não sei se eles vão conseguir ficar. Tá, esqueci de pedir pizza. Esqueci, pera. Convidar. Contratar um serviço. Contratar um serviço. O Igor, ele tá muito assim, a bebida é decepcionante. O que que a gente faz, meu Deus? Gente, tá rolando um espaço muito louco. Entrega de pizza. Pizza de queijo, pepperoni ou bacon canadense? Ai, que delícia, bacon canadense, vai ser essa. Ai, me deu fome. Sempre que eu peço comida no The Sims, eu faço alguma coisa e me dá fome. Sua pizza está a caminho, vai chegar logo. Beleza. Igor, interage aqui com as pessoas, agradece por vir. Ah, não, ele pode beber uma bebida. Pode, pega a bebida. Eu vou rezar pra bebida tá boa do Igor. A Letícia tá indo aonde? Ela tá indo pegar uma bebida também, muito bem. A Cecília pode pegar uma bebida também. Pega a bebida, quero todo mundo bebendo hoje, vamos lá. Cadê a pizza? A pizza chegou, minha gente, a pizza chegou. Ok, ele só vai entregar a pizza? Não tem que fazer nada demais? Onde é que vai deixar a pizza? Deixa a pizza aqui! Ai, entrou na casa com a pizza. Ah, a gente tem que receber o cara da pizza! Receber pizza! Vai lá, vai lá! Eu não precisava ter tirado a bebida, né? Vai, Igor! Vai lá! Largou a bebida, tudo bem, não tem problema. Depois a gente pega ele de novo. Pega a pizza antes que o cara vá embora. Ok, é uma mulher! É uma mulher! Obrigada. Toma aqui, eu sou a gorjeta. Onde é que você está indo, Igor? Aonde você está indo? Ok, ele largou a pizza aí, nós vamos colocar a pizza aqui fora. Vem a pizza, vem a pizza, vem a pizza. Pizza. Aqui não fica pizza, vai ser aqui. Vai ser aqui. Vamos chamar para refeição. Vamos chamar todo mundo para refeição. Vem comer, galera! Vamos lá! Vamos comer! Até a dona da pizza veio comer a pizza? Não acredito. Tá, e cadê o povo? O povo tá dançando. Vamos parar de dançar um pouco, minha gente, e vamos comer a pizza. A Letícia foi dormir porque ela não dormiu antes, né? Eu avisei, eu avisei. Vamos lá, garotos. Vamos lá, Darth Vader. Vamos comer a pizza. Darth Vader comendo pizza. Ok, coma pizza, coma. Coma pizza. A Cecília vai vir comer pizza também? Vai. E o Gustavo, acho que não. O Gustavo pegou uma bebida, pegou um drink. Mas pode pegar uma fatia também, Gustavo. E a Letícia pode pegar uma fatia também. E agora ninguém mais conversa. Tava todo mundo conversando até agora. E agora ninguém conversa. Anfitrião, vamos se socializar aqui com as pessoas, fazendo favor. Vamos agradecer por vir. É a única coisa que a gente está fazendo. Elogio sincero. Ah, Letícia tá lá de novo. Letícia tá lá. Eu queria botar essa pizza aqui, mas não dá. Onde é que eu botei a pizza agora? Eu não sei. Tá? Não sei. Tá no inventário de alguém. Inventário da Cecília. Não precisa. Pronto. Comer bolo? Sim, tem que ficar brincalhões ao mesmo tempo também. Vamos ver se a gente consegue. Vamos ver se a gente consegue.
Deus, o Gustavo é a tristeza em pessoa. Ele tá triste por quê? Violando princípios de ser vegetariano. Comer carne entristece a alma. Para de comer, então. Coitado. De repente, Gustavo sente um sério desconforto no estômago. Ele pode ter comido alguma coisa feita com carne. Era de bacon. Desculpa, desculpa, desculpa. Ok. Pessoas fiquem engraçadas. Ele não consegue ficar engraçado porque ele tá muito triste. Ele vai vomitar. Ah, meu Deus, ele tá muito mal. Ela tá tentando animar ele. Desculpa, Gustavo, fazer você comer pizza. Eu esqueci que tinha bacon. Né? Vamos ser engraçada com ele. Vamos fazer uma piada de toque-toque. Piada de toque-toque. Tá, cadê a galera? Aqui, estão conversando aqui, minha gente? Tá, Zayuki, volta aqui, volta aqui. Senta aqui, senta aqui. A Letícia também pode sentar aqui. A Gabi também pode sentar. E o Igor foi dormir. Igor, volta aqui, Igor. Volta aqui. Volta aqui, senta aqui. A Cecília também pode sentar aqui. Recompensa, tô ok. Não foi uma festa ruim, a gente tá melhorando, gente. Não foi uma festa muito ruim. A Gabi tá apuradíssima. Vamos colocar eles pra sentar aqui pra ver se vai rolar alguma coisa. Hoje nós temos uma festa super iluminada, hein? Fala sério. Ok, vai fazer xixi, Gabi, vai. Vai, vai, senão você vai se mijar. E o Zayuki? Zayuki vai dançar, gente. Zayuki curtiu. Gente, fala sério. Tem algo mais incrível que isso? Darth Vader dançando na nossa festa? Eu e o Gustavo aqui. Ah, ele vai bater papo com o Gustavo. Ó, ele tá interagindo? Tá tentando interagir, eu acho. Vamos ver. Ah, ok, a Cecília tá conversando com o Gustavo e tal, tentando animar ele, beleza. E o Igor? O Igor foi dormir. O Igor cansou, tá? São 2 horas da manhã, não deu. O Zayuki tá ali amarradão. E a Gisele, a Letícia também foi dormir. Ok. Zayuki, pega uma bebida. Pega uma bebida. Ok, vamos pedir pro Gustavo também pegar uma bebida. A Cecília também pode pegar mais uma bebida. E a Gabi? Não, Gabi, vem aqui, senta aqui, senta aqui, Gabi. Não dorme ainda não. Senta aqui. A galera fica com sono muito rápido, minha gente, porque as camas não são muito boas. Acho que é por isso. Eu tinha que botar várias camas de casal. Gabi, você podia preparar a sua bebida favorita. Prepara a sua bebida favorita para você tomar uma bebida. Tomar uma bebida. Ok, Cecília, pode fazer xixi. Pode ir. Ela tá bebendo mais ainda. Meu Deus do céu. E a Gabi tá aqui atrás fazendo a bebida dela. Está derrubando tudo. Ok, e aí o que que ela fez? Qual que é a bebida favorita da Gabi? Suco com gelo. Boa, Gabi. Boa, Gabi. Onde é que ela vai sentar? Ó, sentou aí, beleza. Todo mundo apuradíssimo. Vocês podem ir no banheiro, minha gente. Podem ir. Eu não queria que o Zayuki fosse, porque o Zayuki tá conversando, que é um milagre. Mas pode ir. Vai. Vai, senão você vai se mijar. Não, Cecília, você não pode ir no quarto do líder. Pera aí, galera. Pera. Vamos fazer aquele esquema que a gente ainda não tinha feito. Eu tenho que destrancar a porta. Aí o Igor, ele tem que dormir aqui. Trancar porta para todos menos o Igor. Ok? E essa cama aqui é do Igor. E o Igor vai dormir aqui nessa cama agora. Vai lá, Igor. Vai dormir na sua cama. Na cama correta. Ah, eles estavam dormindo na mesma cama. A gente não viu. Tá, Igor, então faz assim. Vai no banheiro antes. Vai no banheiro antes. Aí depois você vai dormir. O banheiro aqui tá concorrido? Não, tá ok. Cada um em um banheiro. Cecília tá tentando ir no banheiro, mas não consegue, porque ela não pode entrar mais nesse trono. Ela tem que entrar aqui. Nesse banheirinho aqui.
Ok. A Gabi ficou conversando com o Gustavo, que é um milagre na Terra também. Iri Hashinisi, Mespelima, Gwynjae Ebimo. Ok. Isso é milagre, porque o Gustavo ele não conversa com ninguém. What's a Tá, plavin? Gustavo, vai fazer xixi. Turkalogish. Vai, vai, vai. Tá apertado, Ebs vai. Yamsa! Pode ir. Não tô te proibindo. Não tô te proibindo. Vamos até dar aquela conferida na autonomia, porque eu fico em dúvida agora. Tá, autonomia total. Tá tudo certo. Tá tudo certo. Ok. Gente, 5 horas da manhã. Vamos ver se vai todo mundo dormir agora. A Gabi tá indo dormir. Ó, o Gustavo tá indo no banheiro. A Gabi tá aqui. A Letícia tá aqui. Cadê o resto das pessoas? O Igor tá ali. O Zayuki tá aqui ainda. O Zayuki, gente, o Zayuki, ele tá curtindo muito essa festa, porque ele adorou ficar fantasiado. Ele tá achando o máximo. E o Igor veio dançar também. Gente, até o Igor veio dançar. O Igor já tá ok. E tá sem fantasia. Eu nem vou botar fantasia, vai, deixa assim já. Já dormiu, já acordou. Gente, e tá amanhecendo o dia já, tá? Tá de dia. Tá de dia. 6 horas da manhã, quase. E eles estão aqui dançando. Cecília, vem aqui. Vamos dançar também. E o Gustavo? O Gustavo tá comendo alguma coisa. Porque o... Não, ele tá limpando. Ele tá limpando a festa? É o nosso novo limpador? É o nosso novo limpador de casas. Ó, não, não limpou direito. Não limpou direito. Que isso? Aí o que continua aqui? O Zayu continua amarradão. Igor vai assistir televisão, ele cansou. Gustavo dormiu no bar aqui mesmo. Gente, olha o Igor se revelando, minha gente. Igor não, Zayuki. Zayuki que tá de Darth Vader. Ele tá se revelando. Um excelente dançarino. E ele continua dançando. Eu vou encerrar o vídeo de hoje por aqui, porque, né, a galera toda já foi dormir. O Igor continua aqui, ó, fazendo vários passinhos. Muito crazy. Muito Darth Vader crazy. Se vocês gostaram desse vídeo, não esquece daquele curtir bacanérrimo. O Igor voltou para fazer companhia. E se inscrevam no canal e me sigam nas redes sociais que estão aqui do lado. A gente se vê no próximo vídeo com o novo Paredão da Semana. Um beijo para vocês, até a próxima. Tchau!